galera, bem-vindo ao meu canal aí do YouTube. Sei que eu tô um pouquinho parado aí dos vídeos, né? Já tem um tempo que a gente não posta nada, mas agora a gente vai postar aí com constância pelo menos um vídeo aí por semana. Então vai ter muita coisa legal. Esse primeiro vídeo aqui vai ser sobre um dia de treino comigo, né? Que vai mostrar basicamente a minha rotina de treino, quais são os principais treinos que a gente faz e tudo. Então vai ter muita coisa legal aí para acompanhar. E hoje a gente está indo aqui agora pro primeiro treino, né? Que é o treino de competição, que acontece todo segunda a sexta, 10 horas da manhã, né? Que é o treino onde o bicho pega. E hoje é um dos dias até assim mais difíceis, vamos falar assim, porque esse treino é o que a gente chama lá de roda da morte, que é quando um atleta fica no meio e vai entrando pessoal fresco. A cada um minuto entra alguém fresco em quem está no meio. Então é um treino bem longo, bem exaustivo mesmo. Acho que vocês vão curtir. Quem não vai curtir sou eu e os meninos lá, mas acho que vocês vão curtir. E vai ter muito também aí fora os treinos, né? Fisioterapia com o Fadel, quiropraxia com o Rafael, um pouco do treino com Formiga também, que é meu preparador físico há mais de 10 anos. Então é isso, espero que vocês gostem. Se tiver qualquer sugestão aí para os próximos vídeos, é só falar, que a gente vai se programar aí para postar o que vocês querem ver, né? Os vídeos são para vocês, então é importante a gente saber o que vocês querem ver. E é isso aí, espero que vocês gostem. Então esse aí é um treino para você treinar sobre fadiga, entendeu? Treinar resistência, treinar raça, treinar o psicológico. Por você ficar 10 minutos ali trocando um minuto toda vez com alguém fresco, é um treino que você está o tempo inteiro mais cansado do que a pessoa que você está treinando. Então você está o tempo inteiro no perrengue, o tempo inteiro tendo que sobressair, né? E a própria forma que começa o treino, que é você sentado sem pegada, já é uma desvantagem também, né? Porque o oponente pode se adiantar, dar um pulo, fazer uma pegada e já chegar numa posição boa mais facilmente do que se você estivesse em pé, por exemplo, e fizesse uma pegada, ou então os dois ajoelhados, e você poderia puxar ou ir por cima, né? É um treino que te obriga a treinar muita guarda e te obriga a treinar esse momento tão importante, que é o momento de você fazer a pegada e conseguir colocar no seu jogo. Você pegou aqui, ó. Aqui, ó. Já tá.
aqui que o nutricionista passou, o Daniel Coimbra, que é creatina, proteína e maltodextrina, que é carboidrato, né? Maltodextrina. Aí, ó, um almocinho pronto. Um pouquinho só de arroz. Filé mignon, salada. É uma farinha que eu gosto bastante. É muito bom. Silvaninha arrasa na cozinha aí. Muito gostoso mesmo a comida dela. Salva a pata aí. Ele é bem organizado, uma pessoa bem simples. É focado no que ele quer fazer, focado em tudo que ele vai nos treinos. Ele não é só um lutador, né? Que ele também tem academia que tem que coordenar e muita coisa, né? Aí ele tem que se arrumar, se organizar tempo para tudo isso, né? Com o Felipe, fazer uns ajustes. O atleta dando os cascos. Só preventivo mesmo, na sessão. Fizemos a manutenção na armadura, tá alinhado e balanceado. Tá faltando só os graus, viu, gente? Isso aqui é só pro paciente respeitar, entendeu? Bom, arrumadinha. Tá dando aula, né? Uhum. Sisters, we switch up the wrong and the right. I've just about enough of this darkness. I think it's time we bring it back to the light. Pessoal, tudo bem? Meu nome é Bruno. Meu apelido é Formiga, sou faixa preta da Gracie Barra, preparador físico aqui da equipe Felipe Preguiça Team. Estamos iniciando uma nova fase no processo de treinamento do atleta, visando o Mundial, caso tenha, ou o Grand Slam. Nessa fase atual da sua periodização, estamos fazendo a transição do treinamento que tinha um caráter hipertrófico, objetivando agora um aumento da força máxima e posteriormente da sua potência muscular para ter uma transferência direta para o trabalho aí dentro do tatame no jiu-jitsu, beleza? Valeu, pessoal! Ah, cara! É demais! Mais forte!
fisioterapeuta ortopédico esportivo. É, sou profissional responsável por estar acompanhando o Felipe Preguiça aí na caminhada no mundo das lutas e no mundo do jiu-jitsu. A ideia da fisioterapia como suporte para atleta de alto rendimento, ela tem dois grandes pontos, né? Que é a parte preventiva e a parte curativa. A parte curativa é aquela relação da lesão, né? Uma vez que o atleta tem um processo lesivo e entra para a fisioterapia e processo de reabilitação. Já a parte preventiva é esse trabalho que a gente tenta fazer para minimizar o risco de machucar e tentar fazer com que ele tenha sempre alto desempenho, auxiliar na parte performance, né? Então, o trabalho que eu faço com o Felipe tenta pegar o melhor dos dois mundos, uma vez que a demanda diária dele de treinamento é muito grande. Então, principalmente nesse período que ele está sem competições, assim, ou a gente tem um gap maior de competições, a gente tenta trabalhar muito essa parte preventiva. Então, hoje, no trabalho da fisioterapia, que eu tentei trabalhar com ele? Um trabalho de controle de cintura escapular, que é uma queixa de ombro que ele tem antiga, a gente está tentando controlar. E ao mesmo tempo trabalho de estabilização e de controle neuromuscular para o membro inferior, principalmente trabalhando na parte do tornozelo dele, que teve uma lesão importante na última luta dele. Então a ideia do trabalho hoje foi muito esse processo de estabilização de tornozelo, de controle de membro inferior. Então a gente vai pegando sempre o melhor dos mundos, né? Curativo, preventivo, tentando trabalhar e tentando dar cada vez mais uma condição melhor para ele, uma melhor estrutural para ele, para ele sempre estar treinando bem, em alta performance, em grande desempenho. Vai começar a encaixar minha guarda profunda. É o seguinte, sabendo posicionar, né? Vou passar, ó, pro outro lado. Galera, obrigado por ter acompanhado o vídeo aí, espero que vocês tenham gostado aí das atividades e dos treinos, e é isso aí, vamos treinar sempre aí, tendo competição ou não, para continuar evoluindo, e é isso aí, viveu lifestyle.